Giro. Vou falar uma coisa, isto continua. Yep. Pelo menos mais uns 20, 30 metros continua. O resto não sai. Só depois de. Estás a ver a ideia? Sacaste? Sim. Já. Fixe. Carola. Carola, que não vejo mais. Ah. Tens aranha. Manda lá aqui para a aranha. Manda aqui. Já. Oh. Yeah. Curto. E do lado direito da capela, vê-se aqui a parte de cima. E aqui é o gotejar também. E a catita. Ali a formação também. E a fixe. Consegues ver? Tens muita luz. Não, tá bom. Tirei o flash, por isso. Já. A estrutura. Curto. Curto. Vamos ver o mar? Já. Curto. Ao pé do mar. Olha para ele. Vou gravar. Sacaste? Vou até ali. What the fuck?
socatos, meu. Fónix. Mas aqui mais uma gruta. Não tenho calçado para isto, pá. E não só. Um dia temos que vir equipados. Não, e está cheio de catos, meu. Pois. Fónix. E uma katana. E uma katana. Não tenhas dúvidas nenhuma, senão um gajo até coisa e tal. Agora, catos, meu. Estes catos não são de brincadeira. Cada pico. Eu ainda vou dar aqui um malho. Ah, vou. Está fechado. What the fuck? Está fechado. Está fechado. Que buraco. E aquilo tem arame farpado ainda. Arame farpado. Não é aqui para baixo? É? Para baixo? Não. Ah! Pronto, ok. Top! Ah, isso é fácil. É exatamente isso. What the fuck?